Olha essa história. Um bandido foi baleado e outro agredido durante um assalto a ônibus no bairro do Curado, no Recife. Segundo a polícia, a dupla usava uma espingarda para cometer o crime. Assista. Os jovens usaram esta espingarda para praticar o crime. O alvo deles foi este ônibus, que faz a linha Jardim São Paulo, Abdias de Carvalho. A abordagem foi por volta das 9 da noite, quando o motorista passava por um trecho da BR-232, que fica no bairro do Curado, na zona oeste do Recife. Os suspeitos aproveitaram o momento em que o motorista parou para uma passageira descer e entraram no coletivo. Logo em seguida, o rapaz, que estava com a espingarda, anunciou a abordagem. Ele só não esperava que dentro do ônibus tinha um homem que estava armado. Ele reagiu e começou a atirar contra os jovens. Um deles, identificado apenas como Carlos Charles, foi atingido por 2 tiros e socorrido para o Hospital Otávio de Freitas. Já o outro acabou sendo detido pelos passageiros do coletivo. José Antônio dos Santos, de 22 anos, foi espancado com socos e pontapés. Algo pior só não aconteceu com ele, porque uma equipe da Polícia Militar chegou rapidamente ao local. O suspeito, que já tem 3 passagens pelo sistema carcerário, foi medicado numa UPA e conduzido para a central de plantões. Carlos Charles Sabino Souza da Silva, de 18 anos, foi atingido por 2 tiros. Ele continua custodiado no Hospital Otávio de Freitas. De acordo com a assessoria de imprensa da unidade, o estado de saúde dele é considerado estável. E segundo a assessoria da Polícia Civil, Carlos Charles e José Antônio dos Santos, de 22 anos, foram autuados por roubo. Agora, impressionante, a gente até comenta, né? Você viu que ele tem 3 passagens pela polícia. O cara tá solto, como é que pode um negócio desse? É bronca, né? A gente escuta uma notícia como essa e pensa, como é que a justiça consegue fazer isso? A justiça prende e a própria justiça solta depois. Tá aí, ó. Daqui a pouco vai cometer outro crime, e aí como é que vai ser a história? Né? É complicada essa situação, né? Muito complicada.